Primeira camuflagem gold do Brasil. Antes que você venha me xingar, falando, ah, eu já peguei gold. A minha mãe já pegou gold. A minha tia tem 3 gold. Calmou, tá? Calmou. Tá bom? Eu sei que todo mundo já pegou gold. Quando eu escrevo assim, a primeira do Brasil, é aqui no YouTube, tá? Aqui no YouTube ainda não tem vídeos mostrando o gold. Então é por isso o título, fechou? Mas antes, um aviso rapidão. Está lançado o drop mais foda do momento. Se liga. Não, mas a mais doida é essa aqui, ó. Quer ver? Essa aqui tá muito linda, rapaziada. Se não tiver os produtos aparecendo aqui embaixo do vídeo, vai ter o link, tá bom? Aí vocês dão uma conferida lá, beleza? Tamo junto. Eu já peguei 3 golds, eu vou contar aqui pra vocês sobre eles, a minha experiência, e vou mostrar um que foi o primeiro, que é o da pistolinha Core 45. Eu vou trazer um gold por dia, tá, rapaziada? E falar sobre as paradas, mas eu já adianto pra vocês que tá bem fácil. Eu chuto que nos últimos anos, desde que tem essa coisa de camuflagem, esse é o mais fácil de todos. Ó, vamos lá, comecei na Core 45, eu sempre começo pelas pistolas, porque elas são as mais fáceis e as mais rápidas de pegar, beleza? Só que quando eu terminei, eu não tinha um nível pra Renete. A Renete é nível 21. Essa daqui é nível 50. E essa daqui você tem que fazer missão pra você pegar ela. Então eu pensei, tá, não vai ter como eu fazer essas coisas aqui. Passei pras 12. Peguei gold nessa primeira 12. E nessa terceira aqui, tá? Só que esses golds aqui eu vou mostrar em outros vídeos. Eu tô querendo trazer um vídeo por dia. E todo dia vai ter um vídeo de uma arma gold. Vou trazer uma gameplayzinha assim, ó. Deletando os caras, pegando gold, highlights. E vou mostrar o gold pra vocês na partida, beleza? Vocês curtiram esse estilo de vídeo? Vai ter um grind insano aqui, né? De hoje em diante. O negócio vai ser maluco. Tá extremamente fácil o gold desse ano. Primeira missão, 50 kills. Segunda missão, 50 kills mirando. Terceira missão, 10 kills movendo. É literalmente você andar e matar 10 caras. E a última, 15 kills com acessórios duplos. É só você usar a pistolinha dupla aqui, ó. A última missão pra pegar o gold, quando você libera, né? 10 baixas sem tomar dano. Ou seja, é só você jogar normal que você vai dar conta. Qual que é a dica que eu tenho pra dar pra vocês? Joguem o modo hardcore. Esse modo aqui, ó. Jogo rápido de extremo. Nesse modo, o boneco tem 30% de vida. Então a pistola mata com um tiro. Esse é o modo pra você dourar a pistola. Vai ser muito mais fácil e muito mais rápido, beleza? Você pode vir aqui no filtro, ó. Você escolhe os modos. Eu recomendo vocês jogarem modo de objetivo. Dominação, baixa confirmada, zona de conflito. Porque são modos que duram mais tempo. E você consegue matar muito mais, beleza? Fora que o spawn do TDM tá horrível. Não tô curtindo, tá? Mas então, se liga nos highlightão que eu peguei com essa pistolinha jogando com ela. O momento que eu peguei o gold. E por último, uma gameplayzinha mostrando o gold pra vocês, beleza? Então, ó, bora dale. Tá por uma bala só. Nossa, a sense aqui é meio diferente, não é? Eu acho diferente também. É mais rápido, parece. Puta, eu acho ela mais boa. Achei a mesma coisa, não sei se é... Calma. Quais são suas? Acho que ela tá mais rápida. Você tá usando o Raw Excel? Tô. Por isso, é por isso então. Não, mas o feeling com o Raw Excel mesmo tá diferente, saca? Vamos sair. Ou, eu achei a visibilidade 1 milhão de vezes melhor, véi. Mano, eu não atirei mais em nenhum teammate, velho. Nenhum. Eu também não. E eu tô enxergando os caras, os inimigos, lindamente, velho. Não tem pra que ficar perdendo tempo, não. É, senão você perde tempo. É. Double XP, recurso. Outra coisa, os caras tudo jogando stun, sai daí, vou só o cunando. Mas ele ficou bravo que os caras estavam stunando. Cara, tem alguma coisa que eu tô achando mais devagar aqui na movimentação, velho. Tudo? Tô achando tudo. Você tá achando mais devagar, não? O Kant tá achando rápido, nunca vi isso. Bota perk, também não. É, pode ser. Pode ser os perks da botinha, realmente. Qual é o tempo de você pegar nível 21 e ir pra segunda? Pô, eu acho que a 12 também não vale a pena não, velho, fazendo um extremo.
Que porra é essa? Tô no streak de morte da porra agora também. Pô, mano. Ih, caralho. Ah, pode ser que essa classe que eu tô usando parece que ela tá sem perk, véi. Dá pra enxergar nada, né? Matei. Porra, os mísseis cruzador só pega eu, véi. Pô, os gingolas são ruins, mas pelo amor de Deus, como é que ampera, viu? Os caras gostam, viu, véi? Mas pelo menos é pra farmar umas kills, véi. Tô com quase 50 kills, ui. De pistolinha. Ai, meu Deus, pai. O negócio é o flanco, véi. Nossa, os caras tá camperando muito, véi. Meu Deus. Um pulinho no FPS aqui, Kant. Será que eu tomei Shadow? Nossa, eu tô com 200 e pouco. Não, será que eu tomei report que você falou, né? Eu quando... No, pô, nós tá bom pra você... caralho aqui. Nós dois, quando trava, até report, velho. Tá uma travadinha. Se não tem isso. A última cama é só no nível 21 dela, Corvo? Uhum. É. Não, é contratado. Mercenário. Também. Mesmo quando lançar, né? Vai ficar se trombando toda hora. Mano, que isso? Esse mão em bilha não pega tiro nele, velho. Porra é esse? Tá jogando um pouquinho diferente do que antigamente, saca? Sim. Ah, e na direita, lá na barra, no objetivo, véio. Tem os caras todos mirados. Nível 19. Dá pra usar todos, The Boy. Eu te curto. Verdade, né? Tem o capitão. Tá ranqueada também. Nossa, verdade, os caras conseguindo o Nemo lá no W50. Tô usando outro The Boy pra. Vambora. Ai, tô estricando. 9. Um dia de X9. Corre, Fábio. Só 10 kills agora. Padrãozinho. Ai. Ai, ai. Que mal. Recarregando aqui. Tá com esquema. Ah, na direita aí. Não. Nossa, deu uma coronhada sem querer. Caralho, Corvão, uma coronhada sem querer é tipo engravidar por acidente, né? Ai. Obrigado. Né? 13. Foda. Oh, a 12 mata de longe, louco. A 12 mata, pô. Hardcore. 15 kills, será que foi? Vou pegar mais um pouco só pra garantir. Ai. Não, tem, mas não vão fazer. Não vão, não. Vai ser metade do planeta pra dar rollback. Beleza, agora foi. Agora é só matar sem tomar dano, né? Eu tô apanhando aqui ainda. Agora eu tomei dano, agora não adianta. Vão me matar. Nossa, imagina você jogando de P890 aí, sem parar. Tomei dano, não pode tomar dano, velho. Só tá aparecendo as armas do 3. Você tem desbloqueio. Ah, é nível 21 que desbloqueia a Renet. Caralho. Aí é foda, hein? Aí, Gold! Beleza, beleza. Agora você tem que. Olha só o Gold Zero. E aí, o que, que vocês acharam? Escreve aqui pra mim nos comentários. Mano. Eu achei bem bonito, cara. Bem bonito esse gold aqui. Ele continua passando aquela ideia de ouro maciço, né? Que são os golds mais bonitos dos CODs. Aqueles que pega na arma toda e tudo mais. Vocês sabem como é que é, né? Vocês sabem. Os golds mais bonitos são sempre assim. Só que ao mesmo tempo, ele tem uma pegada um pouco mais detalhada, né? Ele tem uns detalhes, assim, mais diferenciados. Eu tô muito hypado pra pegar o gold dos zombies. Porque vocês lembram do Warzone 1? Aquele primeiro gold do Vanguard. Ele era um gold com uns detalhes brancos. Ai. O gold dos zombies é exatamente aquilo. Ai, meu Deus. Oh, esse modo aqui é o melhor modo, velho. Modo hardcore é muito bom, galera. Vocês têm que jogar isso aqui, mano. Inclusive, eu vou grindar as camuflagens dos zombies, tá?
Se vocês estavam em dúvida de que se acontecer, não tenham dúvida mais, porque vai rolar. Ai, como é que você está jogando, que o jogo ainda não lançou, você já tem 3 golds? Pois é, rapaziada, vocês lembram daquele negócio da Nova Zelândia? Que a galera do Xbox conseguia entrar no servidor, mudando a região, tudo mais? Tem jeito de você fazer aquilo no PlayStation também. E por cima disso, você pode entrar na partida de qualquer um que esteja jogando e você consegue jogar também, independente da plataforma que você esteja. Então, você que tá vendo esse vídeo agora e você quer jogar, basta você entrar no jogo, olha na sua lista de amigos que com certeza vai ter gente jogando, e aí você entra na partida dele, beleza? Muito simples, muito fácil. Você pode até quitar da partida e buscar você mesmo. Mas se o seu jogo fechar ou acontecer alguma coisa, você tem que fazer esse processo de novo, beleza? Mas, gente, minha impressão inicial do jogo é muito positiva. Eu tô gostando bastante dos mapas. Eu acho que os mapas estão funcionando bem. Não esperava isso. Eu esperava que os mapas não fossem ser tão legais assim, né? Principalmente os piores mapas do jogo. Mas eu sou um pouco suspeito pra falar disso, porque eu gosto muito desses mapas, né? São os meus mapas preferidos do COD. Mas assim, escreve aqui pra mim a sua opinião. O que, que você achou do Gold? Você curtiu? E você tá curtindo jogar o jogo? Comenta aqui pra mim, beleza? Mas é isso aí. Esse videozinho aqui é só pra mostrar o Gold pra vocês. É, nós tamo junto. Um beijo e até amanhã. Cedão eu tô online, tá? 5 horas da manhã. Eu tô ao vivo. Então você acorda e você já vem me assistir, fechou? Final de semana também. O grind vai ser cabuloso. É nóis então, um beijo pra vocês e até amanhã.